E aí, rapaziada ligada aqui no Sempre Vitória, aquele abraço. Estamos de volta com o nosso canal, estamos de volta agora com esses comentários. Sempre eu prometo a vocês que agora a gente volta e volta de vez. Era muita coisa, muita tarefa é para fazer. E um momento muito chato, né, que o Vitória vem me atravessando. Entra presidente, sai presidente, entra presidente, sai presidente. Time perdendo, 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 mas acima de tudo existe o amor pelo Esporte Clube Vitória. E é por isso que a gente está aqui de volta para levar essas informações a você. Quando tiver informações, a gente vai levando informações, comentários também, mas também quero ouvir a sua opinião. Então, se você comenta aí no nosso, embaixo aí, na área de comentários mesmo do nosso vídeo, o que é que você está achando desse momento do Vitória. O problema, a pergunta é essa, o problema do Vitória é treinador? Porque vimos numa sequência aí de troca de treinadores, um em cima da outra, e ninguém dá certo. Será que o problema é treinador? É elenco? É direção? Eu quero a sua opinião. Participe com a gente, para a gente ir de forma interativa, batendo esse papo aqui sobre o Esporte Clube Vitória. Hoje é sexta-feira, amanhã tem jogo contra o Brusque. O Vitória ainda não venceu na Série B do Campeonato Brasileiro. Tivemos uma alegria muito grande com aquela vitória em cima do Inter, 3-1 lá na Beira Rio, classificação na Copa do Brasil. Semana que vem, dia 22, tem o sorteio para saber quem vai ser o adversário na quarta fase. Mas e a Série B do Campeonato Brasileiro? Até agora, uma derrota, 3 empates. 2 empates fora de casa. Até aí tudo bem contra o Guarani e contra o Remo, mas o problema está sendo dentro de casa, dentro do estádio Manuel Barradas. Perdeu para o Náutico, empatou com o Operário do Paraná, cheio de desfalques, e, pelo menos a minha opinião, eu quero saber a sua. O que eu estou sentindo falta é daquele time com vontade de vencer, aquele time que fez várias vezes durante muito tempo os adversários chegarem. Porra, a gente vai enfrentar o Vitória no Barradão, né? E lá é complicado. Com torcida, sem torcida, o Barradão é o santuário rubro-negro. E lá a gente tem que mostrar aquela força, aquela tenacidade, aquela garra que sempre foi típico do time do Vitória. Você pode até não ter um grande time tecnicamente, grandes jogadores ali, tecnicamente, jogadores que são de expressão nacional, mas a gente tem que ter vontade de vencer. Aquilo que sempre foi criticado dos outros presidentes, o atual tem que chegar e tem que colocar esse time para ter a vontade, a gana de vencer. E é isso que a gente está sentindo muita falta. Então, mande aí a sua opinião. Se gostar, compartilhe também. Vamos aumentar esse número de inscritos aqui do Sempre Vitória. E vamos voltar com tudo, hein? Tchau, galera!